Bom dia, galera. Meu nome é Giovanna e nós estamos aqui na São Paulo Paraquedismo, nesse sábado maravilhoso aqui em Boituva, céu azul. Vamos conhecer a nossa próxima vítima, que é o Eduardo. E aí, Eduardo, tudo bom? Prazer, eu sou a Gi, você é a sua câmera woman do dia, a sua paparazzi, e vou acompanhá-lo em todos os seus os momentos do seu salto. Tá animado? Conta pra mim. Bastante, um pouco nervoso, mas acho que normal. Sim. Fazendo, relembrando que o instrutor passou da posição aqui. Perfeito. E curtiu o salto. Já conheceu o instrutor, o Renato, já, ele já tinha. Vou dar uma voltinha aqui pra mim, por favor. Maravilha, já tá pronto aqui. E como você veio parar aqui, Eduardo? Quem te trouxe? Ah, foi, eu veio com uma galera aí, meus colegas vão pular aí também. Todo mundo vai voar? Vai pular todo mundo. Legal, perfeito. Aí combinou, foi no, na escola a gente combinou. Todo mundo tava com vontade, combinou todo mundo, marcando. Ai, que legal. Já tem uns 2 meses aí que já tava programado. Que bom. Quantas pessoas no total? São 5 pessoas. Ah, muito bom. Todo mundo junto. É, eu acho que por causa do muito câmera, aí vai dividir um pouquinho a turma. Legal, vai pular em 2 saltos. Já sabe as informações do salto? E a posição, como tem que ficar, fazer o joinha, tentar ficar bonito na foto. Perfeito, além disso nós sairemos de uma altura aí de 12 mil pés, são quase 4 mil metros de altura. Vamos chegar numa velocidade de 200, 250 km por hora. Fechado? Legal. Tá preparado, Eduardo? Vamos voar? É isso, vamos nessa, galera. Começamos o dia do melhor jeito possível. Pode tirar. Parabéns, Eduardo. Valeu, valeu. Fica legal. Tira o óculos, respira. Respira aí. Respira bastante. Só que pediu pra você. E aí, como foi?
Muito bom. Valeu a pena? Com certeza. Deu pra curtir o visual? Bastante, a força do vento é muito forte, não dá nem pra mexer o braço direito. Curti muito. Isso aí, bem-vindo a Skydive, bem-vindo a São Paulo para quem diz. E aí, Eduardo, toca aí, beleza? Conta pra mim, como é que foi essa ideia, Eduardo? Como eu falei, a gente combinou lá na escola, curso de inglês, a gente combinou de saltar. Todo mundo tava com vontade, junto com mais gente, tinha mais pessoas. Todo mundo primeira vez? Todo mundo primeira vez. Beleza, tá amarradão, já tá pronto. Entendeu o treinamento? Entendeu. Quando vê agir, sorri, hein? Beleza? Eu sou o Renato, vou levar o Eduardo aqui. Entendeu o treinamento, né? Entendi. Bora lá, vamos lá. São Paulo para e aí? Valeu, Eduardo, valeu, Gi. Toca aí. Valeu, Eduardo, parabéns. Valeu. Bem-vindo a São Paulo para Paraquedismo. É show, garoto. Aí.